Seja bem-vindo ao canal Descomplicando Saúde Coletiva. Vamos falar sobre combate ao abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes. Esse vídeo está sendo gravado dia 18 de maio de 2022. Meu nome é Jamison Ferreira, sou facilitador aqui deste canal do YouTube. Seja muito bem-vindo, dê o seu like, dê o seu joinha, curta, compartilhe e se inscreva aqui no canal. Tá bom? Você é muito bem-vindo para fazer parte dessa comunidade. Vamos discutir esse tema aqui. A primeira coisa, eu vou aumentar aqui a câmera e depois a gente vai fazendo alguns comentários. A primeira coisa, o dia 18 de maio, ele é um dia de construção nacional. Qual foi a origem desse dia? Por que foi escolhido esse dia? Esse dia, ele veio por meio de um processo de sensibilização, de comoção, né, a partir de um ato de violência. Né, um ato de assassinato, de um ato que também levou o processo de abuso e culminou com o falecimento de uma criança de 8 anos na cidade de Vitória no ano de 1973. Então, a partir desse fato que ganhou notoriedade nacional, foi gerado vários movimentos de revolta quanto à violência para o combate à violência contra crianças e adolescentes e também contra a exploração sexual de crianças e adolescentes. Para tornar fato este dia, né, gerar um marco legal, foi criado a Lei 9.970 de 2000. Ela é pouco conhecida. E a gente vai pesquisar sobre o que é que significa a lei, o que é que traz essa lei, qual é a importância de conhecer essa lei. Para isso, eu vou diminuir aqui a câmera e vou trazer essa lei na íntegra. E aí a gente vai poder conhecer e também gerar algumas reflexões. A primeira coisa, o tamanho inteiro da lei é só isso. Foi uma lei criada para reconhecer um dia. De aplicabilidade legal, marco legal, significância legal é igual a zero, né? Então vamos ler. Lei 9.970, de 17 de maio de 2000, institui o dia 18 de maio como Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. A primeira coisa do risco dessas leis, que só serve para lançar um dia, é você só ter a mobilização da comunidade de forma reduzida e pontual, e não continuada para modificação de cultura ou estabelecimento de um comportamento adequado. Então, essa lei tem três parágrafos que foram vetados: o parágrafo único e o artigo segundo. Então, o que é que nós temos que foi aprovado? O artigo primeiro é instituído dia 18 de maio. E o artigo 3º, essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Significância quanto a instrumento para punição de responsáveis, não tem. Então não tem significância legal nenhuma, não mobiliza nada, não destina recurso, não tem ferramenta, não traz nada. Infelizmente, alguns estados e alguns municípios criam leis para marcar datas comemorativas de representatividade nula, de significância e de impacto nenhum. Tá aí, esse é um exemplo. O que é que gera a importância disso? Quando instituições conseguem mobilizar poder público, a instância civil, empresas, e começam a gerar significância, né? Movimentos com maior significado. O risco de fazer um evento no seu município com a data alusiva somente a um dia é de não gerar significado, nem para crianças, nem para adolescentes, nem pais, nem para a saúde, enfim, assistência social, nada. Então é muito importante a gente conhecer, gerar maturidade para dar significado às ações referentes ao dia 18 de maio. E aí a gente começa a avançar a pesquisa no tema para conversar aqui com vocês. Eu vou restaurar aqui o tamanho da câmera, então vamos lá. Conheçam, Dia Internacional contra a Exploração Sexual, primeiro tema, e tráfico de mulheres e crianças. Então veja que ela é mais ampliada e a gente vai conhecer um pouquinho disso. No dia 23 de setembro de 1999, os países participantes da Conferência Mundial e Coligação contra o Tráfico de Mulheres escolheram o Dia Internacional contra a Exploração Sexual e o Tráfico de Mulheres e Crianças, inspirados pelo exemplo da Argentina, que essa é a Lei 23/9 de 1913, promulgou a Lei Palacios, né? Criada para punir
quem promovesse ou facilitasse a prostituição e a corrupção de menores de idade e inspirou outros países a protegerem sua população, sobretudo crianças, mulheres e crianças, contra a exploração sexual e tráfico de pessoas. Então vejam, quando marcos legais começam a trazer significado, elas começam a gerar conceitos, geram instrumentos, ferramentas para que não ocorra a violência aos públicos mais vulneráveis. Então é só para a gente ter a ideia de que o combate à exploração sexual infantil, ela não pode estar viciada somente a um dia. Esse é um grande risco. Essa é uma triste tradição das datas comemorativas no Brasil. Elas ficam viciadas a um dia, dentro de um mês e esquecidas no dia seguinte. Sim. De tantos dias coloridos, de tantas marcas coloridas, a gente perdeu o significado de muita coisa, para além único desse dia no calendário. E aí, o que é que a gente vai fazer diante disso para que o combate à exploração sexual seja realmente efetiva? Para que a gente tenha uma mudança de comportamento, uma articulação melhor? Vamos pensar sobre isso? A gente trouxe aqui algumas sugestões para facilitar a sua vida. Primeiro, você tem que lembrar do programa Saúde na Escola. Desde 2007 até aqui, a gente está vivenciando o ciclo 2021-2022, na qual tem um tema específico que é prevenção de violências e de acidentes. Qualquer atividade que mencione violência, você vai marcar essa categoria na ficha de atividade coletiva do SUS versão 3.2, tá bom? Como é que eu vou fazer essa atividade para não ser mais uma palestra chata, cansativa, sem significado, que os alunos só querem terminar? A única coisa, quando a palestra é chata, o aluno só gosta de entrar para fugir da aula quando ela é pior do que a própria palestra do pessoal da saúde. Sim. Como fazer a atividade? Primeiro, pensar as atividades para diferentes públicos, com diferentes faixas etárias e diferentes estratégias. Primeiro ponto. Eu tenho que lembrar que tanto o público do ensino infantil quanto o público do ensino médio, ele está à mercê, ele se torna vulnerável para ações de violência e exploração sexual. Então, eu tenho que pensar atividades adequadas a cada público. Então, para um público eu posso passar um vídeo, para outro eu posso pedir, sugerir que se criem vídeos. Porque não dá para ter a ideia de que criança e adolescente têm o mesmo comportamento. Né? A gente tem que desconstruir isso. Segundo, eles já têm conteúdo. Terceiro, eles têm um manejo incrível de redes sociais. Inclusive, o acesso o extremo contato com internet e redes sociais, se não for acompanhado e educado, monitorado para crianças e adolescentes, pode as colocar em situação de vulnerabilidade para situações de violência em meio virtual. Sim, é importante a gente lembrar disso. Então, as atividades para cada público têm que fazer sentido. E para fazer sentido, é necessário, primeiro, não estar restrito ao dia 18 do 5 somente. Segundo, a gente tem que aprender a falar diversas línguas. A gente tem que aprender a falar a língua da educação, do direito, da assistência social, da segurança, a língua da saúde, a língua da psicologia, várias línguas que estão relacionadas ao universo da criança e do adolescente e do processo de cuidado e proteção e assistência a esse público. Então é necessário que a gente conheça direitos, ferramentas, o que fazer, para onde socorrer, qual é a rede de cuidado. Então, pensar o dia 18 de maio, além de não ficar restrito ao dia 18 de maio, tem que mobilizar, sim, saúde, assistência social, educação, a segurança e outras áreas que forem possíveis. Então tem que pensar no CREAS, no CRAS, no Centro Pop. Tem que pensar em diversas áreas, conselho tutelar, conselho municipal da criança e adolescente, né? Conselho municipal de saúde, conselho municipal da assistência social, a delegacia mais próxima, se tem alguma linha de articulação de cuidados a crianças. É importante a gente pensar de forma articulada para que esses diferentes atores possam ser vistos e conhecidos e saber da existência um do outro, assim como para ouvir deles ideias de como entregar o conteúdo para esse público, mas sem ficar de uma forma chata, tradicional, enfadonha, que ninguém aguenta o termo palestra, porque você vai produzir um slide chato, né? Que é completamente incompatível com a realidade, ok? Então,
Incentivar atividades conjuntas é fundamental. Ali eu coloquei saúde e educação por causa do PSE, mas aqui mesmo no vídeo já estou falando para você trazer mais pessoas e nunca deixar restrito somente a um grupo de profissionais ou a uma pessoa. Promover campanhas que visem ao combate à exploração sexual, à violência e combate à exploração sexual infantil. Outra coisa, experiências. Incentivar experiências e produções dos alunos. Colocar o aluno para falar, colocar o aluno para produzir. Hoje já tem a gente, adolescente, produzindo aplicativo. Então, nada melhor do que fazer um processo de ensino, mas de um ensino ativo. Mudar o foco. Não dá para entender que a gente vai ensinar a combater a exploração sexual infantil, acreditando que a única rede de proteção seja o adulto, até porque é o próprio adulto muitas vezes que é o responsável pela violência. A gente tem que empoderar crianças e adolescentes, a gente tem que fortalecer crianças e adolescentes para que eles se tornem cada vez mais ativos, conheçam seus direitos, evitem situações de violência e, quando submetidos a risco ou exposição de situação de violência, saber para o que fazer, onde e como procurar ajuda. No entanto, muito melhor de colocar um adulto para falar é uma criança falando para outra, um adolescente falando para o outro. Eles falam a mesma língua. E tudo que a gente precisa hoje é tempo, forma e efetividade. O tempo da fala, a forma de entrega do conteúdo e a efetividade. Saber se esse conteúdo, se ele foi consumido, se ele fez sentido e se ele vai mudar o comportamento de alguém. É por isso, inclusive, que esses vídeos são feitos. Esses vídeos são feitos aqui no canal Descomplicando Saúde Coletivo. Eu vou diminuir aqui a minha câmera para tentar te ajudar a compor ações que gerem significado. E nunca esqueça, registre as ações que você faz. Além de gerar fato, você gera monitoramento do que é feito e gera também financiamento, tá bom? Então, fazendo um bom registro, você vai pontuar para o programa de saúde na escola. Você permite também que o seu município monitore os temas que estão sendo feitos, onde estão sendo feitos, para que público está sendo entregue. Terceiro, nunca fique viciado a experiências antiquadas. Aquilo que deu certo na década de 90 não precisa dar certo na década de 2000, 2010, muito menos 2022. Quarto, a gente precisa falar e ouvir da forma como as crianças e adolescentes falam e ouvem, para que a gente não fique utilizando termos técnicos, experiências que não são agradáveis. A gente precisa estar a serviço de crianças e adolescentes. Olhar para elas na perspectiva de entender que esse público, ele tem que ser protegido, mas que ele não está em situação passiva. Eles são produtores de conteúdo, eles se comunicam, eles se articulam, eles são empoderados e podem mobilizar outras crianças e adolescentes. Então, ser profissional de saúde é entender que saúde também se faz por meio de educação em saúde. Muito melhor do que fazer uma ação assistencial é empoderar uma pessoa para que, a partir do conhecimento, ela mude o seu comportamento e evite situações de adoecimento. Quando a gente fala em prevenção à violência, é a mesma coisa. Muito melhor do que aprender a notificar uma situação de violência quando eu estou atendendo e verifico sinais e sintomas de violência, é ensinar como prevenir situações de violência. Tá bom? Eu espero que esse vídeo possa ter feito sentido para você. E outra coisa, a produção e a participação dessas atividades, ela pode ser feita do agente comunitário de saúde, agente de combate a endemias, profissionais do NASF, no plural, não está restrito somente ao profissional de psicologia, todos os profissionais da equipe de saúde da família, saúde bucal, consultório na rua, e envolva áreas de diferentes saberes. O primeiro saber é a educação, assistência social, entre várias outras, tá bom? A gente se encontra aqui num próximo vídeo. Faça você a diferença e ajude, sim, a promover o combate à exploração sexual infantil. E não está restrito somente ao dia 18 do 5, é durante todos os dias do ano.